mão para verificar. É imoral. Aí eu quero ir embora. Eu sei que quando eu bater 17 anos na porta, a mãe vai falar, Happy Halloween. Dessa forma, não. Mas o povo vai começar a me olhar com cara feia, vai achar que eu sou imposto. Eu não quero ser imposto de ninguém. Aí eu quero ir passar logo para o maior, aí depois eu faço a África e comprar um apartamento para morar só. Para mim ter paz. Muito Para bem. mim ter paz. Para eu não precisar ir com bem em sociedade. Apesar que eu vou ter que trabalhar, né? Para poder me sustentar. Mas eu não. Nos dias que eu não estou com 30 anos, eu não vou precisar conversar com ninguém. E agora esse delivery de mercado, ele vem de tudo que eu trago, eu vou sair de casa. Não é? Vou ficar preso dentro da minha casa, que eu não vejo nada. Dormindo. Para mim vai ser um luxo quando eu tiver. Sabe aquelas camas que saem, que é melhor dona? Apesar que eu não vou nem casar, porque vai ser só eu não vou criar nem bicho para dar trabalho. Eu posso até criar um cachorro. Mas vou tentar lavar com o cachorro. Aquelas camas que saem do auge do luxo. Um lençol todo branco de algodão e andador de algodão na condicionado no cachorro. Isso é o auge do luxo. É isso, né? Tá bom. Você está dizendo é porque é mesmo. Bom dia, Sérgio. Bom dia. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Bom dia. É, a aula já tá, a aula de ontem que você não pôde assistir já está no YouTube, viu, Sérgio? Sim, eu vi lá. Isso. Então, assiste ela, porque já assistiu ou ainda vai assistir? Não, já assisti. Ah, sim. Que são a aplicação, determinação dos divisores de um número natural. A gente vai, vez em quando, nós vamos precisar desse conteúdo, cara. Então, vamos lá, Sérgio. Vamos para a nossa aula de ensino médio. Deixa eu abrir aqui para onde é que a gente vai, Sérgio. Vamos ver para onde é que nós vamos aqui. 160. Não, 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 não. Função do primeiro grau. Função do primeiro grau, Sérgio. Exatamente. Também chamada de função afim. Você vai assistir essa aula, Sofia? Essa agora? Ok, Joia. Então, Sérgio, já sabe. Já sabe quais são as instruções para você, para a Sofia também. É, para essa aula de ensino médio, Sérgio. O desconforto irá aparecer? Vai, com toda certeza vai. Porque nós vamos precisar de alguma coisa, Sérgio, de alguma coisa lá do livro 1, que nós ainda não vimos. Por exemplo, essa aula, função do primeiro grau. Caramba! Nós vamos precisar resolver alguns sistemas de equações do primeiro grau com duas variáveis. Sistemas de equações do primeiro grau com duas variáveis. Mas aí você dá um desconto, Sofia dá um desconto, porque nós ainda não chegamos nesse conteúdo. Tem lá no livro 1? Tem, sim, mas ainda não chegou, tá bom? Mas eu já conversei com vocês sobre isso. Vamos lá, então, para começar, Sérgio, para começar, como todo e qualquer conteúdo da matemática, seja ele qual for, vamos começar pela definição. Não tem como a gente começar a estudar matemática, um conteúdo, se não for pela definição. Tem que ser pela definição. E aí? Vai fazer o quê se não for pela definição? Então, função do primeiro grau. Função do primeiro grau. Hein?
Sim, bonita. Linda, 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 linda. Então, Sérgio, ela diz mais ou menos o seguinte: eu vou ler, Sérgio, você provavelmente não irá entender o que é normal, mas aí de repente eu vou e traduzo para você. Toda função f de R em R, toda função f de R em R. Ou seja, o domínio é o real, o domínio, Sérgio, é o real, e o contradomínio também é o real. É isso que aquela informação, Sérgio, quer nos dizer. É aquilo ali. Você já sabe, Sérgio, nós já vimos. Isso aqui é o conjunto de partida, também chamado de domínio da função. Tá bom? Isso. Tá aí. Domínio, contradomínio. Domínio, contradomínio. Aqui é real, mandando, digamos assim, mandando setinhas pro real. Aqui. R de R em R. Só que, Sérgio, a gente vai precisar de uma lei, o rosto, a cara, o jeito, a aparência, a forma da função do primeiro grau. Que forma é esta? Qual é a lei funcional? A lei funcional é essa daqui, ó. F de x igual a x mais b. A x mais b. Eu não preciso, vocês aí não copia, nem você, nem Sofia. Eu não preciso, você não precisa copiar isso. Eu só vou realçar isso aqui, ó. Vocês dois já sabem que esse expoente é o número 1. Daí o nome função do primeiro grau. Se fosse o número 2, seria função do segundo grau. Se fosse o número 3, seria função do terceiro grau. E por aí vai. Tá bom? Então, função do primeiro grau. Essa letra A, Sofia, e essa letra B, elas são constantes. Quem varia é x. X é que vai variando. Substitua x por 3. Ah, legal. Substitua x por menos 10. Ah, uma boa. Substitua x por raiz quadrada de 5. Ó, legal. Mas A e B, não. A e B são constantes. Constantes. Não, não pode. Elas são constantes. Não tem como elas serem substituídas. Não tem como. Elas são constantes. Onde esse A. Agora tem um detalhe, viu, Sérgio? Tem um detalhe, tá vendo esse A aqui? Ele é um número real diferente de zero. Ele é um número real, Sérgio, Sofia, diferente de zero. E o número B pode ser quem ele quiser, inclusive o zero. Bom dia, Maria Luísa. Maria Luísa, me ouve? Estou ouvindo, professor. Ah, sim. Bom dia, minha querida. Bom dia. É que você vai trabalhar aí? Análise combinatória? Discriminatório. Isso, joia. Para você me deixar um pouco menos preocupado. Trabalhe análise combinatória para a gente terminar logo a análise e entrar em probabilidade. Faz isso. Acelera legal aí a análise combinatória, por favor. Eu estou preocupado com você em relação à análise combinatória. Termina, e aí depois a gente vai para aquela coleção do Gelson Jessen, tá bom? Então pega aí esse livro meu, que ele é básico, introdutório, tá certo? Depois a gente vai para a análise lá do, daquele, do, da coleção, né?
pessoal chama de geossinese. Qualquer dúvida aí, é só me interromper. Se eu não puder na hora, eu passo a atividade para Sérgio e aí eu lhe atendo. Certo, professor. O livro de física eu já achei lá, viu? Ah, sim. Joia, joia, joia. Conseguiu achar o Wilson Carron? Consegui, mas só tem uma. Sim, mas é o mesmo livro ou não? É o mesmo. O Wilson Carron, As Faces da Física? Isso. Ah, maravilha! Então, meu amor, comece esse final de semana a mergulhar de corpo e alma. No caso de ciências exatas, é mais alma do que corpo. Mergulha de alma nesse livro em ótica geométrica. Ótica geométrica. Começa lá, lá no capítulo, tá bom? E aí, as dúvidas, você vai mandando para mim. Tá bom? Não precisa... Já sabe, sábado, domingo. Vai mandando para mim, para a gente... Você já sabe, por você ser uma das minhas alunas mais avançadas, é você atualmente, é você. Ah, tá vendo? Como você, Maria Luísa, é uma das alunas minhas favoritas e a que eu mais gosto, está aqui se mordendo. Ah, olha o ciúme bobo, bobo. Bom dia, minha amiga Denise. Bom dia, professor. Bom dia, meu amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Deixa eu só rapidão aqui falar com Maria Luísa. Aproveitando também, falando para Sérgio e para Denise. Se bem que Denise já escutou essa conversa, ela já sabe. Ela já sabe. Você aí, bom dia também do YouTube, que está me vendo ou verá lá depois de postado o vídeo. Então, preste atenção o que é que eu vou falar. Uma coisa muito importante que eu me vejo na obrigação de falar. Eu me vejo na obrigação de falar. Não tem como eu seria desonesto. Estaria sendo desonesto se eu não falasse. E Maria Luísa, de todos aqui, é a que mais sabe disso. Ela sabe muito bem disso. Maria Luísa já chegou em um ponto tal de que ela já se conscientizou por melhor que possa ser a aula expositiva, por mais plástica, bela, bem construída, bonita, de uma plasticidade legal, essa aula nunca substituirá, em nenhuma hipótese, ela nunca substituirá a leitura de um bom livro. Nunca, nunca substituirá. Quando eu falo nunca substituirá, Sérgio, minha amiga Denise e Sofia, e você do YouTube, eu estou falando nunca substituirá de acordo com a opinião dos neurocientistas. É isso, dos neurocientistas. Quando você está aí parado me vendo falar, é muito, muito cômodo. É de uma comodidade. Você vê, eu já falo isso já há 40 anos, então tem uma didática toda preparada. O perigo é você ficar com aquela sensação de certeza de que você aprendeu o conteúdo. Eu já fiz Maria Luísa mudar de ideia. Ela já sabe hoje que é livro, ela tem que ler o livro. Claro, essa aula, Denise, essa aula aqui, audiovisual aqui, seja online ou seja Sofia presencial, é importante, cara, importantíssimo. Claro que é importantíssimo. É muito importante, mas ela é material de apoio. É material de apoio. Tá bom? Eu fico, às vezes, com consciência pesada em relação a vocês da manhã. O pessoal da tarde, eles leem livro aqui, eles sentam, Denise, aqui. Qualquer hora dessa, Denise, eu vou te convidar para você vir aqui assistir uma aula presencial. Você vai ver à tarde, se puder. Você vai ver a garotada que vai fazer CEFET, ou IF, CEFET não, ninguém mais chama de CEFET. É IFRN, CEFET antigamente. IFRN, Instituto Federal de Tecnologia do Rio Grande do Norte, ou vai fazer Escola Preparatória de Cadetes do Ar. Como é que é, Denise? Eles pegam o livro, sentam e começam a fazer a leitura do livro. O senhor não entendi, aí eu intervenho, aí eu entro. Mas é a leitura do livro. Então,
Denise, eu já conversei isso com Denise, ela sabe. Talvez a mensagem seja mais para meu amigo Sérgio do que para Denise. Não se iludam com essa minha aula, tá bom? Não se iludam. Ela é didática, tem que ser mesmo. Eu tenho que ser didática mesmo, bem explicado. Mas ela não é suficiente. Ela não é suficiente. É por isso que eu estou aqui comemorando. Eu estou comemorando aqui com Maria Luísa um livro que ela pegou emprestado ontem, lá na biblioteca da faculdade dela. Aí eu estou comemorando aqui, porque eu sei que era esse final de semana, ó, ela vai mergulhar no livro. E aí me ocorreu bater esse papo com vocês. Essa aula que eu vou dar de hoje é legal? É. Mas é o livro, é o livro, é a leitura do livro, tá bom? Então vamos começar. Minha amiga Denise e meu amigo Sérgio. Denise, meu amor, você vai abrir para mim na página 162, 163, Denise. 163, Denise. 163. Isso, 163. Nós vamos, Denise, começar hoje a primeira aula de função do primeiro grau. Função do primeiro grau. Primeiro grau. Por que primeiro grau, Denise? Porque a variável x, ela, Denise, está elevada ao número 1. Por isso é que chama-se função do primeiro grau, Denise. É por conta disso, tá bom? Esse a e esse b, eles são constantes, Denise. Então, por exemplo, se eu chego para você, Denise, e faço isso daqui, ó, f de x igual a menos 5x mais 10. Tá vendo, Sérgio? Tá vendo, garoto Sérgio, garota Denise? É. Ó, aqui, ó, esse cara daqui, ó, é o A, Denise, tá vendo, ó? Olha aí o Azinho, é aquele cara que tá multiplicando, Denise, com o X, que é a variável. Esse cara, menos 5, é constante. Eu posso, Denise, calcular a função de 4, a função de 5, a função de 1 terço, a função de pi, a função do número natural é a função de menos 1 terço. Jesus, eu calculo a função que eu quiser. Mas o menos 5, não. O menos 5 está sempre constante. É isso que a gente fala, Denise. Constante. Não sei o que lá, não sei o que lá. Constante. Não sei o que lá, não sei o que lá. Constante. Tá bom? Deixa eu ver aqui. Sim, Fábio. Ok. E aqui, Denise, ó. Ó para cá. Ah, ó. Esse é o B. É o termo independente. Tá bom? Esse cara daqui, Sérgio, Denise, esse cara daqui, ó, esse aqui, você, a partir de hoje, vai chamar ele de coeficiente angular. Essa palavra coeficiente angular, ela fica bem... Essa expressão. Coeficiente angular vem lá da geometria analítica. Vem lá da geometria analítica, tá certo? Não precisa ficar muito estressada, nem estressado, por você não entender por que que se chama coeficiente angular. Você tem que saber que se chama coeficiente angular, tá bom? Mas não tem necessidade assim, desesperadora assim, de saber por quê. Não, coeficiente angular, coeficiente linear. Coeficiente angular, coeficiente linear. Lá da geometria analítica, tá bom? Seria assim o valor da tangente da inclinação de uma reta. Já comecei, tá vendo? Sem querer. Então, coeficiente angular, coeficiente linear. Então, eu passei para você o A e o B. Quer outro exemplo? Claro, vou jogar outro exemplo para você. Ó. Tá bom? E daqui a pouco eu vou jogar uma pegadinha, Denise. Ontem foi o dia das pegadinhas aqui. Ontem. Hoje não sei se eu vou conseguir fazer na mesma quantidade. Eu acredito que não, mas vai rolar, com certeza vai rolar. Daqui a pouco eu aviso. Olha, pessoal, casca de banana na área, casca de banana no piso. Na hora eu aviso, por enquanto não. Então vamos lá, vamos ver outra, Denise. Vamos ver outra, Denise. Então vamos lá. Ó, isso.
Olha aí você, quem é o A? O A é o número menos 1. O A, o coeficiente angular, tá vendo? Eu não preciso fazer isso, em nome de Jesus. É de uma falta, de uma grosseria que não tem tamanho. Ninguém precisa escrever esse 1 aqui. Não tá errado, não, mas é deselegante. É deselegante. Tira esse 1 daqui, tá bom? Você sabe que, que é o número menos 1. Então, o A aqui é igual a menos 1 e o B é 1 terço, é o coeficiente linear. Coeficiente linear, tá bom? Joia. Tem mais? Tem lá. Vamos botar aqui função H de X. Função H de X, sei lá. Ó, isso. Sei lá. Pronto, aí, ó. Função H de X, Sofia. Quem é o A e quem é o B? Cuidado, viu? Cuidado. Ainda não é a pegadinha, não, mas cuidado. Olha para cá o que é que a gente tem aqui, ó. Quem é o A? Olha, garota. Garota Sofia. Ó. Tá vendo aqui? X sobre 3. X sobre 3. Na realidade, você tem isso aqui, ó. É 1 terço vezes X. É isso que você tem. 1 terço vezes X. 1 terço vezes X é igual a X sobre 3. Então, quem é o A? Quem é o coeficiente angular? 1 terço. Então, bota aqui, ó. Isso. Esse cara é o A. E o B, claro. O B é 7, né? O B é 7, ó. Legal. Uma boa, sem problema. Quer outro exemplo? Vamos lá, letra D. Olha aqui você. Função T de X. Função T de X. Está aqui, ó. Ó, isso. Quem é o A? O A é 3. Quem é o B? 0. Quem é o A? 3. E quem é o B? O B é 0, que ninguém precisa escrever isso daqui. Mas você é obrigado a saber que o B vale 0. O B vale 0. O B vale 0. É possível? É, sim, está aqui, ó. A autorização aqui, ó. Tá vendo? Ó. B pertence ao real. Agora, esse A é que tem que ser diferente de 0. Esse A tem que ser diferente de 0. Ele não pode ser 0. Ele não pode ser 0. Ele não pode ser 0. Porque se ele for 0, por exemplo, preste atenção aqui agora. Vamos contrariar e vamos botar A igual a 0? Olha só o que é que acontece se eu colocar A igual a zero. Ó. Quer ver? Ó. Eu vou chegar aqui e vou colocar o A igual a zero. Veja só o que é que vai acontecer. Ó, Sofia. Então, eu vou contrariar. Eu vou fazer uma coisa errada aqui agora. Ó. Tá vendo? Ó. Eu vou retirar a proibição do zero. Retirei. E liberou geral. Então, bote zero aqui. Quando você faz isso, isso já não é mais função do primeiro grau. Zero vezes x vai dar zero. Zero mais b dá b. Essa função aqui é chamada de função constante, que é, Denise, aqui eu começo... Depois você passa o olho, Denise. É a que eu começo lá na 162. Eu começo na 162. Essa é uma função constante. Função constante. Entendeu? Provavelmente não entendeu. Você pode, por vaidade, dizer que entendeu, mas provavelmente não entendeu. Então, eu vou botar um exemplo para você aqui, tá bom? F de x igual a 10. Pronto, tá aí. Essa função, ela é chamada de função constante, porque quanto é a função de 50? F de 50 é 10. Quanto é a função de menos 6? É 10. Quanto é a função de 0? É 10. Quanto é a função de menos 1 quarto? É 10. Quanto é a função da raiz quadrada de π? É 10. Pô, essa zorra não muda? Não, não muda. Ah, então por isso chama-se constante. O gráfico dela seria isso aqui, ó. Ó o gráfico dela, ó. Seria isso aqui, ó. Zero e aqui o número 10, ó. Ah, ó o gráfico aqui, ó. Quer ver, ó? Ó.
Ó. Esse seria o gráfico da função constante f(x) igual a 10. Quem é a função do número 1? 10. Caramba. Quem é... Tá fora de escala esse gráfico. Quem é a função do número menos 1? 10. Quem é a função do número 2? Quanto vale a função do número 2? 10. Quanto é que vale a função do número menos 3? 10. Então, isso chama-se função constante. Pô, mas função constante não é função do primeiro grau. Agora você entendeu por que que os matemáticos tiveram de dizer que esse A pode ser quem ele quiser. Só não pode ser zero. Porque se ele for zero, você cai em uma função constante. E aí você não estuda a função do primeiro grau. Pronto, acho que eu expliquei para você. Porque tudo isso eu explico na página 162. Eu sou chato pra caramba, velho. Chato. Mas sabe por que que eu sou chato? Eu tenho que ser chato. Eu tenho que ser chato, porque... É aquela história, quando vocês pagam a mensalidade aqui no curso, vocês estão me dando um crédito, um voto de confiança, de que eu vou ser capaz de ensinar matemática para você. Poxa, aí vocês pagam a mensalidade e eu não correspondo à sua expectativa. Eu quebro aquele voto, eu não expliquei direito. Pô, e aí? Você sai do curso chateado comigo. Pô, por isso que eu tenho que ser chato, eu não tenho outra opção. Não tenho, eu tenho que ficar martelando. Pessoal, na página 162, eu explico tudo isso daí, viu? Da maneira que eu gosto, que é na linguagem escrita. É a que eu sou apaixonado, é pela linguagem escrita. É pela linguagem. Tá lá. Tudo que eu falei aqui tá lá explicado para você. O que é que eu vou fazer agora? Como todos vocês são iniciantes, todos. Maria Luísa é um pouquinho menos iniciante que vocês. Eu vou jogar uma pegadinha aqui agora para todo mundo. Eu vou jogar uma pegadinha. Eu vou jogar uma casca de banana perto de seus pés. Você está avisado que eu vou jogar. Ó, joguei, viu? Aí você escorrega, mesmo sabendo que tem uma casca de banana. É porque é teimoso? Não, é porque é iniciante. Eu vou jogar uma pegadinha aqui agora. Eu vou jogar uma pegadinha aqui agora. Só para mostrar para todos vocês. É como se eu estivesse botando o dedo na ferida. Eu vou mostrar para todos vocês que vocês não se apegam como deveriam se apegar, se ater à definição. A alma de um conteúdo é a definição desse. Eu vou jogar. Então, quem é o A menos 5? Quem é o A menos 1? Quem é o A 1 terço? Quem é o A 3? Quem é o B 10? Quem é o B 1 terço? Quem é o B 7? Quem é o B aqui? 0. Então, eu vou jogar aqui agora uma função do primeiro grau e você vai me dizer quem é o A e quem é o B. Tá joia? Pegadinha. Função u de x. Era para ser Eu quero que você me dê o A, eu quero que você me dê o coeficiente angular e eu quero que você me dê o coeficiente linear. Eu quero que você me dê o A, coeficiente angular, e o B, coeficiente linear. Ali. Vou sair da frente até. Quem primeiro souber, fala aí, viu? É pegadinha. É pegadinha. E a pegadinha tal, tá, você vai errar porque você não prestou atenção na definição.
você não prestou atenção. Não é porque você não quis, não. É porque os seus olhos não são treinados. É por isso. Você não prestou atenção na definição. Você não prestou atenção na definição. Você não prestou direito na atenção na definição. Quem é o A e quem é o B? Não, o A, o meu amor, não é não. X é chuchu, A é borboleta. X é uma coisa, A é outra. X é uma coisa, o A é outra. X é X, o A é menos 5. X é X, o A é menos 1. X é X, o A é um terço. O A não é X. Não, Sofia, não. O A é um valor? Seria um valor numérico. Seria, tá vendo aí o verbo? Seria. A esmagadora maioria, estou falando do ponto de vista estatístico, a esmagadora maioria dizeria que o A é 5 e o B é 4. Só que está errado. O A não é 5 e o B não é 4. E por quê? Por um detalhe bem simples. Essa função ela não é do primeiro grau. Essa função... ela não é do primeiro grau. Ué, não entendi. Por que ela não é do primeiro grau? Porque ela contraria, ela afronta, ela nega, ela desmente a definição. Entendeu? Não, professor Ayr. Aqui não está elevado a 1, pá, mas não foi assim que eu defini. Não foi assim que eu defini. Não foi assim que eu defini. Vamos tentar entender? Vamos lá, vamos. Eu vou apagar, porque isso está no YouTube já. Eu vou apagar aqui, tá bom? Eu vou mostrar a você. E eu me vejo na obrigação de mostrar isso a você. Eu me vejo nessa obrigação de mostrar isso para você. Você errou, pensou provavelmente que o A... apesar de ninguém ter falado nada. Aí pensou que o A era 5 e o B era 4, mas ficou com medo porque eu fiz esse teatro, essa pressão, né? Da pegadinha da casca de banana. Então, vamos pegar essa função? Presta atenção. Ó, sei lá, eu estou sem espaço. Ó. Isso aqui continua 5 sobre x. No livro 1, claro. Então, ele tinha que falar no livro 1. Porra, bicho, ele tinha que falar. No livro 1, você vai aprender isso daqui, ó, no livro 1. Ó. Ó. Lá no livro 1, você vai aprender isso no livro 1. Quando você tiver um expoente negativo, ó, você inverte a base e troca o sinal do expoente. Repita, Ayrton. Repita. A elevado a menos 1, você inverte a base, a letra A, que é o inverso de A, 1 sobre A, e troca o sinal do expoente. Ele era menos 1, passa a ser 1. Quer um exemplo, apesar de não caber aqui, porque é a aula de ensino médio? Quanto é 3 elevado a menos 1? Bem simples. É 1 terço elevado a mais 1. Isso é igual a 1 terço. 3 elevado a menos 1 é igual a 1 terço. Mas eu jogo mais um exemplo. Eu já estou começando a gostar. Jogo mais um. 5 elevado a menos 1. Expoente negativo, inverta a base. E troca. Pastor, estou me apaixonando. Joga mais outro aí para gente. 2 terços elevado a menos 1. Inverta a base. O inverso de 2 terços é 3 meios. Elevado ao número 1. Ah, legal. Então, professor, peraí. Então, quer dizer, se eu tiver isso daqui,
Se eu tiver isso daqui, se eu tiver isso daqui, se eu tiver isso daqui, isso vai ser igual a essa situação. Perfeito? Perfeito. Perfeito. X elevado a menos 1 é 1 sobre X elevado a 1, que é igual a 1 sobre X. Outro defeito seu enquanto iniciante é só ler as coisas da esquerda para a direita. Eu gostaria que você abrisse uma exceção e lesse ao contrário. Lê agora da direita para a esquerda. Lê aí agora, lê. Da direita para a esquerda. Leu? Olha para cá. Pronto. Ó, 1 sobre X. 1 sobre X. 1 sobre X. 1 sobre X. Então, peraí, professor. 1 sobre X eu posso escrever como X elevado a menos 1. Ah, professor. Isso. Recoloque aqui. Agora, professor, o senhor pode finalmente me explicar por que que essa função não é de primeiro grau? Posso. Porque o x aqui tá elevado a menos 1. E na definição, diz que x está elevado a 1 e não a menos 1. Ele está elevado a 1 e não a menos 1. Definição. Aprendam isso, pelo amor do que vocês têm de mais sagrado nessa atual existência de vocês. Aprendam isso, definição. Professor, vamos começar? Vamos. Começa pela definição, claro, porque eu começasse por onde? Então, vamos para a definição. Deixa que a matemática básica faz o resto para a gente, mas vamos começar pela definição. Portanto, x está elevado a 1. Quando eu faço 5 dividido por x... Não pode 5 dividido por x. Pô, mas não pode. Não pode 5 dividido por x. 5 dividido. Não pode dividido. Não pode dividido. Não pode. Se fosse 5 vezes x, caraca, aí legal. Pô, 5 vezes x. Pô, na veia, no DNA, na alma, no núcleo, no espírito, no cerne. Pô, legal, mas não pode 5 sobre x. Por que que vocês não perceberam? Porque a cabeça de vocês ainda é uma cabeça de iniciante. Ainda é uma cabeça de iniciante. Por isso que não pegaram, o que é absolutamente normal. A minha obrigação é chegar, ó, segure as ondas aí, pô. Tá errado, isso aqui não é função de primeiro grau. Porque contraria a definição. Vocês não fazem ideia, Maria Luísa já faz, vocês não fazem ideia como a função do primeiro grau é importante de agora em diante. E não só na matemática, na física. Na física. Jesus, na física, você tem uma quantidade imensa de fenômenos físicos que são matematicamente estudados, analisados, por intermédio de uma função de primeiro grau. A mais simples, a mais imediata de todas, é o movimento uniforme. O movimento uniforme, que é aquele movimento que se caracteriza pela velocidade, ser vetorialmente constante. Velocidade vetorial é redundância, né? Desculpe. Se é velocidade, é porque é vetor, pô. Mas, forçando a barra, quando a velocidade, o módulo dela é constante, não muda, a velocidade da luz, por exemplo, a velocidade das pás de um ventilador em regime já estabilizado, chama-se movimento uniforme. Uniforme. A velocidade não muda nunca. 8 metros por segundo, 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 8 metros por segundo. O movimento é uniforme. Você estuda por intermédio de uma função de primeiro grau. Então, poxa, não é só em matemática. A física vem pedir ajuda à matemática.
É o que a gente está começando hoje, estudar movimento, movimento uniforme meu, hein? Estudar função do primeiro grau. Tá joia? Vamos para os primeiros cálculos? Vamos para os nossos primeiros cálculos? Espera aí, deixa eu primeiro ver o que é que está acontecendo aqui com esse mouse. Porque tem hora que ele só pode ser de propósito. Não existe isso. Denise, meu amor, estou na R1 da página 163. Denise, eu estou na R1 da página 63. Fácil aí. Vou passar rapidão aqui, tá bom, gente? Eu vou passar rápido aqui. Acabou. Porque a gente já viu isso em estudo das funções. Então, olha, Sofia. Sofia, presta atenção. F de x igual a menos 5x mais 7. Menos 5x mais 7. Menos 5x mais 7. Aí ele chega para você e diz, Denise, ô Denise, me dê o F de 3. Me dê, Denise, a imagem de 3. Me dê o F de 3. Me dê a função de 3. Caraca! Olha aqui, garota Denise. Olha aqui, garota Denise. Ah, olha aqui, Denise. Eu quero o F de 3, Denise. O F de 3, ó. Pô, simples. Ah, fala sério, aqui. Ó, garota Sofia. Ó, garota Sofia. Menos 5 vezes 3 dá menos 15. Mais 7. Olha aqui, garota, menos 15 mais 7 vai dar menos 8. Então, olha, Denise, esse número 3 do domínio, tá vendo, Sofia, amada? Domínio, domínio, domínio é o que manda as setas, é o que manda as setas, tá mandando, ó, bah, pega outro, vai jogando as flechas. Então, ele manda a flecha, olha, Denise, para quem? Pro número menos 8. Pô, tranquilo. Pô. Isso aí a gente já viu, nós já vimos isso na realidade. Não precisa a gente ficar batendo. Não tem necessidade de nós batermos, tá bom? O R2, Denise, o R2, meu amigo, já é ligeiramente diferente. O R2 já é ligeiramente diferente. Ele dá para você, Sofia, uma função do primeiro grau, função do primeiro grau. E a partir de hoje, todos vocês já são obrigados a saber que essa função é do primeiro grau. Ninguém mais vai lhe dizer. Esqueça que alguém vai lhe dizer. Eu já lhe disse. Ó, tá aqui, ó. Não precisa. Isso é de uma deselegância que só eu sou capaz de cometer essa deselegância. Isso não combinaria em nada com você escrever esse número 1 aqui. Deixa essas coisas mal educadas para mim. Eu já não tenho mais solução, não tenho mais jeito eu. Mas para vocês, para que fazer essa coisa aqui? Porque é pior, eu estou no YouTube, né? Daqui a pouco o YouTube me cancela e corta aí meu canal, porque eu escrevi essa grosseria inominável. Então, tira isso aqui. Aí, pelo amor de Deus, tira isso aí, pô. Não precisa, eu já sei que é o número 1. Pô, ele vai fazer de novo, ó. Não precisa fazer o número 1, pô. Não precisa, pronto. Então, você tem que saber que essa função é do primeiro grau. Ah, eu vou entrar com recurso contra a questão, porque ele tinha que me dizer que a função é do primeiro grau. Não, tem que entrar com recurso é contra você, não é contra a questão, não. Alguém precisa dizer que isso é função do primeiro grau? Jesus! Jesus, é função do primeiro grau. Aí ele chega para você e diz, olha, me dê o valor de x, eu quero que você me dê o valor de x, quando g de x é igual a zero. Quando g de x é igual a zero. Ah, peraí. Então, o que o senhor está querendo, professor Ayrton, é a raiz da função. Isso, amada. Eu quero que você me dê a raiz da função. Raiz da função. Pô, mas é fácil. Nós já vimos isso. Então, vai ficar zero menos 15 menos 3x igual a menos 15. Multiplica por menos 1 ambos os lados, porque a variável, a incógnita, ficou negativa. A incógnita ficou negativa.
a variável ficou multiplicada por um número negativo, você multiplica por menos 1 mentalmente. Menos com menos dá mais, menos com menos dá mais. X vai ser a terça parte de 15, a terça parte de 15, a terça parte de 15. Então, qual é o valor que faz com que essa função zere o número 5? Não vamos perder muito tempo, porque nós já vimos isso. Na realidade, nós já vimos isso. Agora, Denise, a gente vai para onde? Para um exercício bem mais sofisticado. É o R3. Essa é porrada no juízo. Esse exercício é uma porrada no juízo. Aí eu vou ter que parar um pouquinho, não vou tão rápido quanto eu fui nesse. Esse a gente vai parar um pouquinho, porque esse agora já vai precisar de quem? Já sei, professor, não precisa falar não, é irritante isso. É, exatamente. Ainda bem que você já sabe que eu vou precisar do livro 1, das aulas de quarta e quinta-feira. Eu vou precisar das aulas de quarta e de quinta-feira. Então, vamos lá. A brincadeira, Denise, é a seguinte. A brincadeira é a seguinte. A brincadeira é a seguinte. Sofia, presta atenção, viu, amada? Eu tenho uma função g de x. Ó. Eu tenho uma função ax mais b. Tá vendo, Sérgio? G de x igual a x mais b. Bom, tá bom. Aí ele vira para você e diz, Sérgio, olha, Sérgio, tá vendo aquela função? É. A função de 1 é menos 8. G de 1 é menos 8. Caramba! Quer dizer que, então, que a imagem do número 1, a imagem do número 1, a imagem do número 1, a função do número 1, a função do número 1 é o número menos 8. Perfeito. Isso. Muito bem. Tem mais informação? Tem. E o G de menos 1 é menos 12. E o G de menos 1 é menos 12. Isso. Olha aí, Sofia. Aí. Tá vendo, Sérgio? Ali. Sabe o que é que ele pede para você? Olha o que, é que esse cara tem coragem, ousadia de pedir pra gente. Ele pede que você dê isso aqui, ó. G de 6. Aí não dá para você ser feliz. Você até tenta, mas com uma dessa, não tem como ser feliz nessa vida. Como é que eu vou saber quem é a função de 6? Você está de sacanagem comigo, é? Pô, tá zoando com minha cara, velho? Porra, não tem. Porque, pô, se eu soubesse o valor de A e B, quer ver, Sofia? Se eu soubesse o valor de A e B, se eu soubesse, tá vendo? Olha o condicionante aí. Se eu soubesse, vou botar o 3, o valor de B, sei lá, menos 20. Ah, é fácil eu calcular o valor de G de 6. Ah, aí é fácil. Aí eu consigo ser feliz, porque eu venho aqui e faço isso, ó. Ah, aí é fácil. Ah, porra. Oh, por que as coisas não são assim fáceis desse jeito? Por que que o cara lá tem que inventar essas coisas? 3 vezes 6, 18. 18 menos 20. Pô, fácil. Ah, que maravilha. Fácil. Agora vem um cara aqui pedir G6 e não me dá nem um A nem um B. Ele não me dá. Pois justamente aquilo que você está considerando como defeito, para mim, é a graça e a beleza da questão. Vou repetir mais uma vez, para ser o espanto. Para ser o espanto, eu vou repetir, viu? O que você considera um defeito, para mim, é a qualidade, a graça, o encanto, a beleza da função.
do exercício, que é descobrir o valor de A e B. É porque quando você sabe quem é A e B, é fácil. Mas quando a coisa é muito fácil, prejudica a saúde dos neurônios, a integridade física dos neurônios é prejudicada. Você não pensa. Vamos ver, Denise, como é que a gente sai desse enrosco? Vamos ver, Denise. Preste atenção, em nome de Jesus aqui, gx igual a y. gx igual a y. Você vai lá na escola? Tá, tá bom. Você falou lá na KR. Falou, falou. Já, tá. Então, vamos lá. Tá vendo aqui? Então, vem para cá. Ó, fica ligado ou ligada. Ó, ó para cá. G de 1. Ah, então X é 1. X é 1. X é 1. X dentro do parênteses. Isso é ridículo, viu? Dentro do parênteses é X. X. G de 1. Então 1 é X. Igual a A vezes X mais B. Ah, legal. Mas, Ayrton. G de 1 é menos 8. Ah, muito obrigado. Muito obrigado. G de 1 é menos 8. Oi, garota Sofia. G de 1 é menos 8. G de 1 é menos 8. 1 você não precisa escrever. Caraca. Cristo Rei. Olha onde eu fui parar. A mais B é igual a menos 8. A mais B é igual a menos 8. A mais B é igual a menos 8. A mais B igual a menos 8. Quem é A e quem é B? Mas é o que eu quero saber. Não posso lhe responder. Se é o que eu quero saber, como é que eu vou lhe responder o que eu não sei? Porra. Tá, então vamos pegar de novo aqui. Agora, Ayrton, G de menos 1. Você já botou G de 1, não bote mais, não. Senão a gente não sai daqui hoje. Agora, substitua X por menos 1. Substitua X por menos 1. Substitua X por menos 1. Isso, mais B. Mas, Ayrton, não esqueça, ó, G de 1 pode ser substituído. Pode ser, tá vendo esse sinal aqui? Eu leio, pode ser substituído. Você lê como igual. Eu também leio, mas eu gosto de ler. Pode ser substituído por menos 12. A vezes menos 1. Sofia amada. Sofia amada, amada, querida do meu coração. Sabe o que é que nós temos aqui agora, Sérgio? Sabe o que é que nós temos aqui agora, garota Sofia? Nós temos um sistema de equações. Não, não temos ainda, não. Não temos ainda, não. Mas vamos ter agora. A mais B igual a menos 8, Sofia amada. E menos A mais B igual a menos 12. Agora nós temos um sistema de duas equações do primeiro grau com duas variáveis. Repete aí. Repete que é bonito, é sonoro isso. Eu gostei. Nós temos um sistema de duas equações do primeiro grau
com duas variáveis, A e B. Livro 1, metade lá do livro 1, metade do livro 1. Página 200 e alguma coisa, metade do livro 1. Eu não vou aqui agora, Fábio e Sérgio, eu não vou, não vou. Denise já sabe, ela já sabe resolver isso, mas Sofia, Fábio e Sérgio, eu não vou explicar isso aqui agora, porque eu iria descaracterizar a aula. Ela deixaria de ser uma aula de ensino médio e passaria... Aí, toda vez que eu fizer, eu tenho que parar. O curso de ensino médio aqui vai levar aproximadamente uns 6 anos. É sério. Vai levar 200 anos. Não, 200 anos é exagero, pô. Mas falando sério, quanto? Pô, uns 6 anos a gente fica aqui. Uns 6 anos. Não faz sentido. Já foi visto isso lá. Quer dizer, vocês não viram ainda, não. Mas já está no livro 1. Então, a gente vai fazer... quanto direto, viu? Denise, minha amiga, sabe que o método mais eficiente, o mais rápido, não é nem mais o eficiente, todos são eficientes, adição, comparação e substituição, adição, comparação e substituição. O mais rápido aqui é o da adição. Adição, adição, adição. Entendeu? Não muito aí. Eu não sei muito matemática básica ainda, então eu vou me aproveitar do fato, ó. Esse A é positivo e esse A é negativo. Quando eu somar, quando eu adicionar, quando eu adicionar a letra A, some, desaparece, vaza, pega o beco, some. Por quê? Porque 1 é positivo, ó, A é menos A. A é menos A. Quanto é A somado com menos A? 0. Quanto é A somado com menos A? 0. Ah, então é por isso que você está aplicando o método de adição. Claro, é óbvio. Eu vou jogar fora isso? Então, ó, quanto é A somado com menos A? 0. Vaza, cai fora. Aí, tu precisa escrever aqui, não, em nome de Jesus, não faça isso, é perda de tempo, você já zerou ele. Agora vamos somar B mais B, B mais B, B mais B, B mais B, B mais B. Dá 2B. Igual a menos 8 mais menos 12. Menos 8 mais menos 12. Pô, dá menos 20. Caramba, descobrimos o valor de B. A gente não sabia, nós descobrimos agora. Passe o 2 para cá dividindo. Cristo Rei. B é menos 10. Aí, gente, que coisa bonita. Achamos o valor de B. B é menos 10. Falta o valor de A. Papai do céu mandou dizer que eu vou pegar essa daqui. Mas começou teimoso, eu vou pegar essa daqui. Então, ó, A mais B igual a menos 8. A mais... Ayrton, substitua, nós já encontramos. Isso. Então, A... Passa esse menos 10 para lá, Ayrton, somando. Caraca, A igual a 2. Sofia, razão da minha existência. A igual a 2, Sofia. A igual a 2, Sofia. Tá aí, professor. O que é que a gente vai fazer agora? Simples, vamos substituir A pelo valor dele, Sofia. 2, Sofia. E vamos substituir B pelo valor dele, Sofia. Aí. Cristo, que coisa bonita. Aí, encontrei. G de X é 2X menos 10. 2X menos 10. Quer confirmar? Não precisa. Você nem tempo vai ter para isso. Vamos pegar G de 1 para ver se dá menos 8 mesmo. Vai que essa zorra está errada. G de 1, G de 1, G de 1, G de 1. 2 vezes 1, 2. 2 menos 10 dá menos 8. Bingo. Caraca. G de menos 1. 2 vezes menos 1 dá menos 2. Menos 2 com menos 10 dá menos 12. Aê, maravilha. Ayrton, ele quer o G de 6. Então, vamos para o G de 6. Vamos para o G de 6. Ele está pedindo o G de 6. Um abraço. Um abraço. Um abraço. Passe bem. 2 vezes 6, 12. 12 menos 10. Um abraço. Um abraço. Questão muito bonita, onde a chave,
onde a chave é matemática básica. Lembra da garganta que está seca? Está na hora de vocês meterem a mão na massa e eu colocar água na minha garganta. Vou passar uma, vocês ficam 10 minutos aí, 15 minutos, o tempo. Pronto. Agora eu estou no meio de uma aula. Não, mas eu... Sim. É só para apertar o negócio. Depende do se é primeiro grau, se é ensino médio, se é faculdade, depende se é reforço, se é concurso público, e depende se é aula particular ou mensalidade. Aí depende. Aí o senhor tem que sentar aqui com calma e conversar comigo. Tá bom. Tá, valeu. Então, eu vou passar uma questão para vocês agora. E ó. Isso. Denise, minha querida, você, Denise, vai fazer a B5. Você vai fazer a B5, Denise. E eu vou jogar para o pessoal aqui a B5. Ó. Olha aí, Denise. Olha, pessoal. G de menos 2 é igual a 5. Isso. Depois eu tenho o G de 2 é igual a 1. Sofia amada, tá vendo? Ó, já mudei. G de menos 2 é 5. Certo? G de 2 é 1. E ele pede para você, sabe o quê? O G de 7. Mãos à obra. Todo mundo aí metendo a mão na massa. 10 minutinhos.
Vamos lá, Sofia? Vamos lá, pessoal? Vamos ver como é que a gente faz isso aqui? Vou falar aqui. Ó, metade dos cálculos da estrutura eu vou aproveitar. Ô? E o fone que você também botou? Horrível. Dá um chique, né, de contar, né? Com... Foi o Elenio para nós. 100 mil. Sim. Aí sabe bem mais nada. É, né? Horrível. Metade dos cálculos, aqui eu vou aproveitar. Vou apagar aqui, claro, óbvio, eu apago aqui também. Aqui, obviamente, eu vou apagar, né? Aqui não vai servir para a gente. Ó, você vê, ó. E lá também algumas coisas eu apago, o valor de B também. Valor de A, isso. Vamos ver? Aí. Então, vamos lá. Vamos lá, vai. G de menos 2. G de menos 2. Quanto é que vale? 5, então x substituído por menos 2, e aqui eu também boto menos 2, menos 2. Mas quem é g de menos 2? Ayrton, g de menos 2 é 5. Então eu fico com menos 2a mais b. Já tenho uma equação e duas incógnitas. Eu tenho uma equação e duas variáveis. Muito bem. Vamos para a próxima? Olha aqui agora, Sofia. G de 2. G de 2. Mas G de 2 vale quanto? G de 2 vale 1. G de 2 vale 1. Pô, até aqui, ó. 1. Ah. 2A mais B. Isso, joia. Ó, isso, 2A mais B, 2A mais B, 2A mais B. O que é que nós temos aí? Um sistema de equações do primeiro grau, um sistema de equações, de duas equações do primeiro grau com duas variáveis, Menos 2A mais B, menos 2A mais B, igual a 5. E aqui eu tenho 2A mais B igual a 1. Perfeito. Aí você já observa, o que é que você está observando aqui? Que a incógnita A, os coeficientes dela são números opostos, entendeu? Não muito aí. Explica direitinho para a gente. O que é que significa dizer que dois números são opostos? Significa isso. Aqui é menos 2, aqui é 2. Se aqui fosse menos 3, aqui seria 3.
Se aqui fosse 10, é que seria menos 10. Bom, clareou, né? Então, por conta dessa simetria, eles são números simétricos, eu posso aqui, ó, de maneira conveniente, somar todo mundo. Eu somo. E aí eu vou ter menos 2A mais 2A zerou. B mais B, Sofia, dá 2B. 5 mais 1, 6. Caraca! 5 mais 1, 6. Vamos para cá? B vai ser 6 dividido por 2, Sofia. B vale quanto, Sofia? 3. Então, B é 3. Já achei o valor de B. Agora tem que achar o valor de A. É papai do céu aqui, ó. Você escolhe quem você quiser aqui. Vou pegar de baixo. 2A mais B igual a 1. 2A mais B é 3. O B é 3 igual a 1. 2A, passo 3 para cá, vai dar 1 menos 3. 1 menos 3 vai dar menos 2. 2A igual a menos 2. A vai ser menos 2 dividido por 2. A igual a menos 1. Vamos substituir, Sofia? Então, no valor de A, no lugar de A, eu vou botar menos 1. Professor, não precisa botar esse menos não aqui. Pode tirar, professor. Pode tirar esse 1 aqui, ó. Está dispensado, professor. Ó, a gente libera. Isso. Mais o B. Vamos ver se está certo, Sofia? Vamos ver se está certo. E se tiver errado? Vamos ver, vai. Vamos calcular o G de menos 2? G de menos 2 tem que dar 5. Então, bote aqui, vai. Menos, menos 2. Menos, menos 2. Dá 2. 2 mais 3, 5. Pô, legal, cravou. G de 2 vai dar 1. Menos 2 mais 3 dá 1. Pô, tá correta a expressão obtida. Agora ele quer que você dê o G de 7. Então vamos lá para o G de 7. G de 7. Menos 7 mais 3. G de 7 menos 4. Ok aí, Denise? Ok, professor. Muito bem, minha amiga. Onde é que a gente vai, Denise? Deixa eu só dar... Ah, sim. Sim, Denise. Muito bem. Aí tem, Denise, até a B8 você já está intimada, minha amiga, a resolver até a B8. Ok, eu ainda tenho meia hora de aula aproximadamente, então dá para a gente avançar. Ainda tenho meia hora de aula. Dá tranquilo para a gente avançar no que eu quero mostrar aqui agora. Vamos para o gráfico de uma função do primeiro grau. Isso é fundamental, viu, gente? Vocês tudo... Claro que hoje eu não termino esse conteúdo. Não tem como eu terminar esse conteúdo. Não tem como. É humanamente, matematicamente impossível terminar esse conteúdo hoje. Não tem como. Por mais que eu corra, e eu não quero fazer isso, me recuso a fazer isso, eu precisaria de duas aulas correndo, mas eu não vou fazer isso. Mas gráfico dá para a gente entrar. Gráfico dá para a gente entrar. Pô, tranquilo, tranquilo como dá para a gente entrar. Bom? Rápido, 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 rápido. Sofia ainda está copiando. Sofia ainda está copiando. Então, enquanto ela está copiando, deixa eu conversar com vocês aqui. É, a gente vai ver gráfico de uma função do primeiro grau agora, eu vou mostrar para vocês. E aí você depois verá de que muitas questões, como, por exemplo, isso daqui, é só para deixar... Sofia, vai copiando, Sofia. É só para deixar você com o espírito já devidamente preparado. Questões desse tipo, tá vendo aqui? Ó,
Imagine essa fração algébrica que você está vendo aqui. Está vendo? Fração algébrica. Está dando uma olhadinha aí? Menos x mais 1 sobre x mais 5. Eu quero que você me diga quais são os valores de x que irão fazer que essa fração sempre seja negativa. Ela sempre seja negativa. Quais são os valores de x que vão fazer com que essa fração, claro, quando substituídos, dê sempre um valor negativo. Sempre negativo. Você só consegue resolver isso. Olha, você só consegue resolver isso em tempo hábil com um gráfico. Sem gráfico, esqueça. Você vai levar muito tempo se conseguir. Se conseguir, sem gráfico, você vai levar muito tempo. O gráfico, caramba, cara. Ao contrário do que o senso comum acha, de que matemática serve só para atrapalhar a vida da gente, só para atrapalhar. Horrível isso, né, cara? Sinceramente. Os gráficos servem justamente para facilitar o seu trabalho. Essa parte aqui central posso apagar, né? Ok, joia. Então, vamos começar. Vamos começar aí, função do primeiro grau. Gráfico da função do primeiro grau. Gráfico da função do primeiro grau. Gráfico da função do primeiro grau. Olha, foi o que escrevi. Ó. Aí, eu escrevi aí. Você pode ler. Ó. Gráfico da função do primeiro grau. Claro, você estava esperando que eu escrevesse isso aqui? Eu poderia até ter escrito isso aqui. Gráfico da função. Era isso que você estava esperando, né? Ah, mas eu escrevi a mesma coisa. Da função do primeiro grau. Tá, mas e daí? Aqui é também a mesma coisa. Qual é o problema? Qual é o problema? Gráfico da função primeiro grau. Tá aí. Já? Então, se liga no que eu vou mostrar para você, tá bom? Fica esperto ou esperta no que eu vou mostrar para você. A gente não vai demonstrar isso aqui, mas no livro Denise, lá eu demonstro, lá, sei lá, em um desses apêndices aí, é só você dar uma olhadinha aí, deixa eu ver se... Onde é que está escrito isso, minha amiga Denise? Aí, ó, Denise, logo no início da página 164, Denise, no iníciozinho da página 164, minha amiga, comecemos esse item com a apresentação de um teorema. O gráfico cartesiano da função f de x igual a x mais b é uma reta. Aí embaixo eu falo, caso deseje, veja a demonstração desse teorema no apêndice 8. Você não precisa, Denise. Não tem nenhuma necessidade, minha amiga. Nenhuma. Existem zilhões e zilhões de pessoas que passam em concursos públicos sem precisar ver a demonstração desse teorema. Não tem necessidade, é só uma curiosidade. Por exemplo, aqui, no caso Maria Luísa, não. Ela já foi contaminada pela mosquinha da matemática. Então, ela já está irremediavelmente apaixonada pela matemática. Não tem, essa paixão não tem cura. Não tem. A pessoa vai, leva para outra vida essa paixão por matemática. No caso dela específico, aí não é nem desejar, é obrigação. Mas aí é uma obrigação que será prazerosa. Obrigação prazerosa é ótimo, né? Obrigação prazerosa. Mas vai ser uma obrigação assim deliciosa. Ela vê a demonstração desse teorema. Para vocês, pessoal, não tem obrigação nenhuma. Basta que vocês saibam que o gráfico de uma função do primeiro grau é uma reta. Ponto final. Acabou.
Acabou, é uma reta, tá bom? Essa reta pode ser crescente ou decrescente. Crescente. Eu vou mostrar aqui agora para vocês o que vocês têm que saber, tá bom? Joia. Então lá vamos nós. Ó, eu posso ter essa situação, Denise, ó. Olha para cá. F de x. Aliás, já escrevi lá em cima, já está escrito lá. Se o A for maior que zero, se o A for positivo, tá vendo, garotas e garotas? Se o A for positivo, se o A for positivo, um número maior que zero, o gráfico terá esta aparência. Ó, vou fazer vários exemplos, viu? Vários, vários. Eu vou tomar o quadro. Não vou tomar, porque eu já estou sem tinta. Então, esperem um pouquinho, esperem, que eu estou sem tinta no pincel. Opa, mexi no quadro. Ih, cara, mexi no quadro. Aí, Jorge. Aguente rapidão aí, senão não tem como eu prosseguir. No livro, eu coloco aí, Denise, você pode dar uma olhadinha aí, eu coloco apenas um exemplo, mas aqui não, aqui eu vou botar vários exemplos. Vários exemplos. Para mostrar a você o que é que acontece quando, em relação ao gráfico de uma função do primeiro grau, onde o A é maior que zero. Ou seja, o A é positivo. Então, vamos lá. Você disse que a função ela é crescente. É uma função crescente. Vamos lá. Eixo Y, eixo X. Vamos lá. Ayrton, o que é que seria uma função crescente? Seria isso aqui, ó. Ah, rapaz, ó, uma função crescente. Uma função crescente. Peraí. Primeiro você me explica por que ela é crescente. Não é assim, não. Você vai falando crescente e acha que a gente tem a obrigação de saber? Não. Primeiro explica por que é crescente. É, realmente. Bem lembrado. Gostei. Está vendo como você já faz as intervenções necessárias? Ela é crescente por causa disso aqui. Ó. Claro, a definição está logo no, na primeira página do capítulo. Olha, se x1 é menor que x2, então y1 é menor que y2. Entendeu? Ayrton, não muito. Não adiantou muita coisa, não. Não adiantou, não, sinceramente. Eu estou falando porque você perguntou se eu entendi. Não entendi muito, não. Você pode ser mais claro? Posso, sim. Eu vou ser mais claro para você, tá bom? Não, tá bom. Então lá vou eu. Ó. Então vamos lá. Está aqui. Ó. Isso. Pronto. O X, você lê aqui no eixo horizontal. Não é assim que você lê o X? E o Y lê. Vamos lá. Eu vou pegar dois valores, X1, você vai entender agora, X1. Quem gosta de primário já entendeu isso aqui. Ó. E eu vou pegar X2. X2. Ó. Aí, se você botar valores particulares, bote valores, fica mais fácil. Você prefere assim? Tá bom, então. Prefere. É, fica mais fácil para mim. Pelo menos para começar aí, fica mais fácil. Depois você pode generalizar. Mas comece particularizando. Tá bom, então. Então lá vamos nós. Isso aí. Legal. Ah, tá bom. Tá falando, tudo bem. Observe que x1 é menor que x2. Realmente, quem é o x1? É o 1. Quem é o x2? O 4. Quer ver? Ó, tá vendo? Ó, da esquerda para a direita, você está crescendo. Da esquerda para a direita, você está crescendo. Aí, observe, ó, o X1, esse cara é o X1. E esse é o X2. E, realmente, 1 é menor que 4. Mas olha para cá, com quem é que o X1 se relaciona? Ele se relaciona com o menos 2, que seria quem? Seu Y1.
E quem é o Y2? Vou sair agora para encontrar ele, ó. Eu quero saber quem é meu Y2. Eu quero saber quem é meu Y2. Eu quero saber quem é meu Y2. Ah, então é isso que está querendo. Quando eu cresci de 1 para 4 no X, quando eu cresci de 1 para 4 no X, eu cresci também no Y, de menos 2 para 3. É isso que significa que a função, não é só essa não, é qualquer função, ela é crescente. Crescente. Ela é crescente. Bom, já que eu particularizei, deixa eu agora generalizar. Agora acho que eu já posso, né? Obrigado. Isso, pronto. Ó, isso. Y2. Isso. Y1, perdão. Agora sim. Ó. X1 é menor que X2, Y1 é menor que Y2. Isso aqui é uma função. O que eu vou falar agora é de uma ridicularidade que não tem tamanho, isso só combina comigo mesmo. Você vai dar risada, mas eu fico meio chateado quando você dá risada, sabia? Eu vou dizer por que eu fico meio chateado. Eu vou dizer. É porque eu vou falar algo muito engraçado. Muito engraçado. Aí você vai dar risada. Mas você vai dar risada de uma coisa que você vai se aproveitar. É, tem até uma pitada de uma questão, de um dilema moral. Você vai dar risada de algo que vai fazer você entender, nunca mais vai esquecer, mas você deu risada. E pensa, pô, não é legal. Mas tudo bem, deixa quieto aí. Então, eu vou falar algo que é engraçado, você vai achar engraçado, infantil, é imaturo, é criança. Gugu Dadá, obrigado, Gugu Dadá. Mas você vai entender. Apesar de eu achar que não seria por isso, seria por isso aqui que é legal. Sabe quando é que uma função é crescente? Quando da esquerda para a direita você está subindo uma ladeira. Pronto. Aí você está subindo a ladeira. Eu estou subindo a ladeira. Ah, estou subindo. Ó. Ah, então eu estou crescendo. Ah, isso é horrível isso, cara. Você deveria ficar indignado quando está explicando assim, dessa maneira para você. Porque isso é uma ofensa aos seus neurônios. É sério, velho. Mas funciona, que é uma maravilha, cara. O gostoso, o legal e principalmente o bonito, o charmoso, uma coisa charmosa, é isso aqui. É isso que é legal. Se X1 é menor que X2, então Y1 também é menor que Y2. Aqui eu acho charmoso, bonito, charmoso, elegante, cara. Mas tá bom, é subir. Você está da esquerda para a direita. Você está descendo ou subindo a ladeira? Então é função crescente? Ai, que maravilha! Mas eu não gosto disso. Não gosto disso. Sinceramente, eu não gosto disso. Sabe o que é que isso me lembra? Eu vou dizer para vocês o que é que isso me lembra. Não é nem isso. Me lembra coisa muito pior. Me lembra coisa muito pior do que Gugu Dadá. Sabe o que é que isso me lembra? Me lembra o seguinte. Eu jantando ou almoçando, vendo esses noticiários, esses canais de notícia, CNN, Globo News, Band News, isso aí, esses canais. E aí vem uma reportagem, jornalista adora isso, eles adoram isso, cara. Vem uma reportagem de um professor de química lá do Rio de Janeiro, um professor de matemática lá do Amazonas, um professor de história, não sei de onde, da Baixa da Égua, fazendo na frente do quadro algo muito risível, extremamente engraçado, muito, muito lúdico, engraçado, professor, para fazer as pessoas aprenderem. E o jornalista, eles entram em orgasmos espirituais, são verdadeiros orgasmos quando vê isso daí. Belo olhou assim, e de novo com esse papo. Desde quando, engraçado, facilitação vai fazer alguém aprender alguma coisa? Desde quando excesso, demasia de coisa engraçada, coisa brincadeira em excesso, isso não faz ninguém aprender nada, mas jornalistas gostam disso.
É uma crítica severa que eu tenho em relação à pedagogia do Brasil. Tudo tem que ser lúdico. Pega uma criança de 6, 8, 10 anos, a educação tem que ser lúdica, a educação tem que ser lúdica, a educação tem que ser lúdica. Ou seja, tem que ser prazerosa, é uma brincadeira. Ludo, vem do português, é brincadeira, tem que ser lúdico, tem que ser prazerosa, a educação tem que ser prazerosa. A educação tem que... Aí você passa 6, 8 anos, legal, tudo bem, eu aceito. Mas chega a 14, 16 anos, a educação tem que ser lúdica. Chega aos 20 anos de idade, a educação tem que ser lúdica. Chega na faculdade, a educação tem que ser lúdica. Como se a vida aí fora, a educação fosse, a vida fosse lúdica. Um concurso público fosse lúdico. É aí a minha crítica. Está vendo onde é que entra a minha crítica? Está vendo aí a postura equivocada da pedagogia? Você chega aqui, aqui, eu estou dizendo aqui, aqui. Você vem uma pessoa querendo fazer um concurso militar e não sabe tabuada. 4 vezes 8, 5 vezes 9, 7 vezes 6. Por quê? Porque você não pode, porque se você obriga uma criança a aprender tabuada, você vai amargurá-la, revoltá-la, traumatizá-la, complexá-la. Você vai estragar o ser humano porque você fez com que ela aprendesse tabuada. Está aí a minha crítica em relação a essa postura equivocada da formação pedagógica nas universidades brasileiras. Excesso de coisa engraçada. Não que eu chegar aqui dizendo, está subindo a ladeira, coisa engraçada. Aqui. Quer ver, ó? Outra crítica que eu tenho também. Ó. Lei geral dos gases perfeitos. Lei geral dos gases. Você estuda isso em termologia, nisso de termodinâmica. Pressão de um gás multiplicado pelo volume de gás é igual ao número de mols vezes a constante termodinâmica universal vezes a temperatura em kelvins, temperatura absoluta. Pressão, volume, número de mols, constante e vezes temperatura. Pronto. Ninguém quer aprender que PV é igual a NT. Agora, se eu disser que Palmeiras Verdinho não resiste ao Timão, aí todo mundo aprende, porque é engraçado. Os corintianos, então, adoram isso, porque Palmeiras Verdinho não resiste ao Timão. Ah, você sabe da fórmula Palmeiras Verdinho no Regente? Sei, sim. Sabe o significado? Rapaz, o significado eu não sei, não, velho. Não sei, não. Eu sei que Palmeiras Verdinho não é. Isso sem encontrar as outras modalidades que eu não vou falar aqui, porque até mesmo tem menino aqui, eu fico com vergonha. Mas esse P aqui é de algo que você já deve deduzir o que é. Isso aqui é a palavra velha, isso aqui é não rejeita tarado. Aí é uma maravilha, aí todo mundo aprende. Ah, engraçado demais. Tem um professor em tal lugar que ele tem uma maneira engraçada de fazer os alunos aprenderem física. Vejamos, o repórter tal vai mostrar. Oi, estamos aqui com o professor que está mostrando. Aquilo velho não rejeita tarado. É maravilha. Pode parecer engraçado, mas o que eu estou fazendo aqui é uma crítica pesada em relação a esse excesso de facilitação. Aí chega um homem de 18, 20 anos, uma menina de 18, 20 anos, é lúdica, a educação tem que ser lúdica, a educação tem que ser lúdica, prazerosa, tem que ser engraçada, acima de tudo engraçada. Não, não é. Você é criança 4, 6, 8 anos, pô, tudo bem, pô. Pô, tem que ser lúdica mesmo, aí tem que ser mesmo, cara. Tem que ser, pô. Eu tenho uma netinha de 4 anos de idade, cara. Eu tenho um neto de 8 anos, porra. Tem que brincar um pouco com eles mesmo. Mas depois de uma certa idade, já começa a ficar patético. Então, não é para você dizer que aqui está subindo ladeira. Não é, não tem nada de subir ladeira. É porque às vezes também eu me vejo contaminado por algo que eu critico. O gostoso é você saber. O charmoso, o eficiente, o produtivo. Se X1 é menor que X2, ah, então Y1 é menor que Y2. Pronto, caiu. Qual é o problema? Doeu? Está doendo a cabeça? Está traumatizado? Vai ter que pagar um analista porque eu botei aquilo para você? Esse número daqui, ó, sabe quem é esse cara? É esse Bzinho que você está vendo aqui. Olha o B aqui, ó, tá vendo? Ó, é esse B aqui, ó.
Esse B aqui, ó. Esse B. Ele é o número, ele é o número onde o eixo Y é furado. De novo, furado. Desculpa. Ele é o número onde o eixo Y é interceptado. Pô, a palavra legal, ó. Interceptado. Então, a reta intercepta o eixo Y no ponto B. Então, se eu tiver isso daqui, ó, ó, exemplo. Exemplo, Cristo Rei. Exemplo, Cristo Rei. Isso, pronto. Ó, tá vendo aqui? Tá vendo ali? O A é 1. 1 é maior que 0. O A é 1. 1 é maior que 0. Ih, cara, a função é crescente. É bom que Ayrton lembre-se disso. O A é o número 1. E esse cara é o B. Logo, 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 a função, essa aqui, viu, gente? Essa em particular terá essa aparência. Ó, mal desenhado, tá bom, gente? Ó, vai furar aqui, ó. Ó, ó. Ah! Aí! Esse cara aqui é o menos 5, por motivo que depois a gente discute, tá bom? O motivo depois a gente discute. Depois a gente discute. Então, toda vez que o A for maior que zero, toda vez que o A for positivo, toda vez que o A for maior que zero, a função do primeiro grau é crescente. Ela, função do primeiro grau, viu, pessoal? Função do primeiro grau. Vamos deixar isso claro. Ah, dá tempo ainda. Então, tem isso aqui, Denise. Esse aqui, Denise, tá vendo esse número aqui? Ó, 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 Sofia amada. Ó, Sofia amada. Isso aqui é a raiz da função. A gente já sabe disso. A gente já sabe o que é raiz. É o valor de x com que o valor de y seja igual a zero. Vai descendo aí. O valor de y seja igual a zero. Vai descendo, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aí, encontrou. Então, isso aqui é a raiz. Raiz. Pronto. Como é que a gente encontra uma raiz? Bem simples. Ó, quer ver como é que a gente encontra uma raiz? Fica esperto aqui. Ó, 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 ó. Faz o Y valer zero. Faz o Y valer zero. Faz o Y valer zero. E descobre o valor de X. Ah. Bom, como X é diferente de zero, a gente viu na definição, a gente viu na alma, no espírito, no DNA dele, que é diferente de zero, então eu posso passar para cá dividindo. Caraca, então é isso, ó. Ah, rapaz, então isso aqui, ó, é menos B sobre A. Isso. Olha aí, Denise. Olha aí, Sérgio. Olha aí, Fábio. Olha aí você do YouTube. Mais exemplos? Vamos ver, ainda tem um tempo, ainda tem uns 15 minutos com vocês. Vamos botar mais um pouquinho, Sofia? Vamos botar ele um pouquinho mais para cima? Vamos, bote aqui um pouquinho mais, para você não ficar pensando que a vida toda é isso, viu? Pelo amor de Jesus, viu? Sobe um pouquinho mais, vai. Ó, aqui, pronto, tá aí, ó. Função crescente do primeiro grau. Função crescente do primeiro grau. Quer se afastar um pouquinho mais? Se afaste. Função crescente do... Quer descer? Desça. Quer descer? Não tem problema, não. Vamos descer, então. Vamos lá. Aqui, pronto, tá aí. Ó. Tudo isso aí é função. O A é maior que zero. O A é maior que zero. Desnecessariamente, vai. O A é maior que zero. Crescente. O A é maior que zero. Crescente, o A é maior que zero. Pronto, acabou. Por quê? Porque se eu aumento X da esquerda para a direita, se eu estou aumentando X, o Y também aumenta. Aumenta um, aumenta o outro. Aumenta X, aumenta Y. Aí você diz que é uma, a definição de uma função crescente é essa. Quando em um determinado intervalo, se os valores de X crescerem, os de Y também crescem. Os de Y também crescem. E quando o valor de A for negativo, Sofia amada, aí você já deve estar desconfiada. Então, a função vai ser decrescente.
Bingo! Bingo! Vai ser decrescente. Bingo! Vai ser decrescente. Vamos lá, então? Ver como é que fica essa história? Vamos ver, então. Decrescente. Quer ver? Se liga, vai. Venha. Como é que é decrescente, Ayrton? Aqui, ó. Aí, ó. Tá descendo a ladeira, tá vendo? Ó você descendo a ladeira. Ó. Horrível isso, cara. Medonho, cara. Fala sério, cara. Descendo a ladeira, cara. Eu vou ficar famoso agora com esse vídeo no YouTube, viu? Só porque eu estou fazendo descendo a ladeira, eu vou ficar famoso. Vou ter 5, 4 trilhões de exibições de hoje para amanhã. Olha o que eu estou falando, porque está descendo a ladeira. Por que que uma função, Ayrton, dá para você jogar para a gente da maneira que a matemática fala e que você particularmente acha elegante, acha beleza? Quando é que uma função é decrescente? Então lá vou eu. Ó. Vamos lá. Começa. Se em um determinado intervalo, se em um determinado intervalo, x1 for menor que x2, e você verificar que y1 é maior que y2, a função é decrescente. Eu aumentei x, mas y diminuiu. Eu aumentei x, mas y diminuiu. Aí tu vai para aquele exemplo. Vai para o exemplo. O exemplo é pau, velho. O exemplo fica legal de a gente entender. Agora, aí, não fica botando x1. Bote números particulares. Depois você bota o x1. Tá bom. Você tem razão. Deixa eu começar com números particulares. Denise, Sofia, meu amor, preste atenção. Preste atenção. Fica ligado aqui. Ó. Quer ver, ó? Vou pegar o número 1. Quer ver o número 1? Ó, número 1. Preste atenção. Número 1. Aí eu vou subir aqui. Pá, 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 pá. Vira. Pá, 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 pá. Ah, digamos que isso aqui seria o número 3. Isso. Tá vendo? Legal. Agora eu vou pegar o número... Vou pegar o número 4, o número 5 aqui, ó. Pronto, aqui. Vou pegar o número 5, tá vendo? Ó? Eu aumentei x, ó. X1 é menor que x2, 1 é menor que 5. Olha só você o que vai acontecer, ó. Ah, agora ficou fácil entender, ó. Ah, rapaz, ó. Ah, então pera aí. Olha, tá vendo, Sofia? O x da esquerda para a direita eu aumentei, ó. 1 é menor que 5. 1 é menor que 5. 1 é menor que 5. Pô, legal. Mas olha para cá. A imagem de 1 não é menor, é maior que a imagem de x2. Tá vendo? Ó? Eu aumentei o x, mas foi o que aconteceu com y. O y inicialmente era 3, depois despencou para menos 2, caiu para menos 2, reduziu para menos 2. Então, eu aumentei x, mas y caiu. Isso. Aí ficou bonito agora. Vamos generalizar, como eu gosto? Vamos generalizar. X1, Y1. X2, Y2. Aí, pronto. Aí. Chegamos no meio termo, né? O primeiro a gente joga o valor particular para descer legal. Vou descer. Aí a gente vai e generaliza, porque o pior já passou. X1 é menor que X2, mas Y1 não é menor, ele é maior que Y2. Aí você disse que a função é decrescente. É o caso daqui, quando A for menor que zero. Aí tu dá para você jogar um exemplo particular aqui para esse caso? Vou fazer isso agora. Vou fazer isso agora para você. Vou fazer isso agora para você. Vou fazer isso agora. Quer ver? Lá vamos nós. Deixa eu inventar uma situação aqui, vai. G de X, sei lá, Jesus.
menos x mais 10. Está aí, ó. O valor de A é menos 1. Está vendo, Sofia? Negativo, Sofia. Negativo, minha querida. Negativo, minha querida. E, ó, professor, não esqueça, não corta no ponto 10, viu, professor? Pelo amor de Deus aí, viu, professor? Isso. Isso. Agora, eu só não entendi. Esse aqui eu até entendi, professor. Você já falou que é o coeficiente linear. E esse daqui, por que que é 10? Bom, isso aí é próxima aula. Esse é próxima aula. Tá bom? É. Não, você assiste. Não tem problema. Tá no YouTube? Não sei. É. Tomara que eu lembre de botar no YouTube isso. Aí, ó. Aí, tá vendo? Ó? Este gráfico tá razoavelmente bem desenhado, tá bom? Tá razoavelmente bem desenhado. Ele teria essa aparência. Decrescente, cortando Y no ponto 10 e cortando X também no ponto 10. Por quê? Aqui você sabe. Porque é o valor de B, é onde a reta fura Y. Mas ali eu não sei, eu sei que você não sabe. Não se preocupe não, que eu tenho ciência disso, você não sabe. Mas aí por uma questão de horário, a gente deixa isso para amanhã. Tá combinado? Tá joia? Amanhã é sábado. É, amanhã é sábado, eu, hein? Aí, Sofia, quando você começar a sua escola, eu vou sentir falta de você aqui, porque você sempre me corrige, amanhã é sábado. Tá bom, Denise, Fábio, Sérgio. Vejo vocês agora quarta-feira, não é isso mesmo? Isso. Um grande abraço para todos vocês, um abraço bem forte de amigo. Vejo todo mundo na quarta-feira, tá bom? Tchau. Beijo para todos. Você do YouTube aí também, muito obrigado por ter assistido a aula. Até a próxima. Maria Lu...